Molto benvenuta nel canale Italia con Anna Paola. Io sono Anna Paola e sono la tua insegnante di italiano. Oggi andremo a studiare il testo del brano, del nuovo brano di Laura Pausini, la nostra cantante preferita. Il brano è Il primo passo sulla luna. Benvenuto, benvenuta ao canal Italia com Ana Paula. Sou Ana Paula, sou professora de italiano e hoje nós vamos estudar a letra da música, da nova música da Laura Pausini, Il primo passo sulla luna. A letra dessa música está muito interessante porque ela contém várias expressões, modos de se dizer em italiano que uma simples tradução, se você pegar a letra e jogar lá no Google Translator, não vai dar a tradução correta, não vai mostrar para você o que realmente significa. E são expressões muito utilizadas aqui na Itália. Então, assista essa aula se você ama a Itália, se você ama a língua italiana, pegue seu caderno, já comece a fazer aí as suas anotações. E se você tiver o acesso ao arquivo escrito, né? Se você for aluno do Corso Vita, você vai ter acesso ao arquivo escrito. Então, compare, faça, leia em voz alta, faça suas anotações, crie os seus diálogos, mesmo que você não tenha acesso ao documento, mas crie os seus diálogos e ouça a música para interiorizar aí a letra e os modos de se falar aqui. E tudo mais, tá bom? Aprender com música é algo muito positivo, por isso que eu gosto de ensinar com música, porque é realmente um método muito eficaz. E não deixe de se inscrever no canal, se inscreva agora mesmo, porque aqui tem inúmeras aulas novas de italiano toda semana, e o método que utilizo é um método para você aprender com naturalidade o italiano do dia a dia e de forma muito mais rápida que os métodos tradicionais. Faça parte dessa grande festa, estamos chegando aos 100 mil inscritos no canal. Deixe seu like aqui neste vídeo, compartilhe, comente, porque essas suas ações aqui ajudam muito para que eu possa continuar produzindo conteúdo grátis aqui no YouTube, ok? Então vamos aí entender o texto dessa música super linda e nova da nossa amada Laura Pausini. Eccoci qua. Allora, il primo passo sulla luna. O primeiro passo sobre a lua. Vamos ver a primeira estrofe aqui. Vediamo cosa dice. Capita di rimanerci male per una discussione, di non avere sulle cose la stessa identica opinione. Cosa dice la nostra Laura Pausini? Che ela diz aqui? Olha só. Ela diz: capita di rimanerci male per una discussione, di non avere sulle cose la stessa identica opinione. Quindi qua abbiamo due sentenze, nós temos duas frases, olha. Esse capita, você viu como ela cantou? Capita di rimanerci male, capita. Não é capita, é capita. Não confunda com capire em italiano. Capire significa entender, mas neste caso, capita, sabe o que significa? Acontece. Sabe quando acontece alguma coisa? Então, que acontece? Acontece do quê? Rimanerci male, de ficar mal com alguma coisa. Então, acontece de ficarmos mal por causa de uma discussão. Olha como ela diz. Capita di rimanerci male per una discussione. Depois, di non avere sulle cose la stessa identica opinione. Por não ter sobre as coisas a mesma identica opinião. Ai, mas a mesma idêntica, não é retórico isso? Não é inútil dizer isso? Em português, sim, né? Nós diríamos uma idêntica opinião ou a mesma opinião. Em italiano é muito comum essa formação mesmo, la stessa identica. Isso é comum no, na língua italiana. Então, quando você quer falar sobre algo realmente igual, sobre algo idêntico, aí eu não ho la tua stessa identica opinione, a sua mesma idêntica opinião, literalmente. Eu vou ler, depois eu tiro um tempinho para você ler também, tá bom? Ó. Capita di rimanerci male per una discussione, di non avere sulle cose la stessa identica opinione. Adesso tocca a te, agora è a sua vez. Vai.
Isso aí, você percebeu aqui, ó, aqui ele diz, ela diz rimanerci, olha o som do CI, ci, esse é o som do CI. Capita di rimanerci male per una discussione di non avere sulle cose la stessa identica opinione. Agora vamos ver a segunda parte. A volte non è facile capire chi ha torto e chi ha ragione, a volte bevi del veleno, a volte un'impressione. Peraí, ó. Vamos voltar um pouquinho? E eu vou colocar aqui na tela a letra, e aí você acompanha com ela cantando, e aí a gente comenta. Então vamos lá. Non è facile capire chi ha torto e chi ha ragione, a volte bevi del veleno, a volte un'impressione, costantemente dare a chi non ti dimostra mai quanto ci tiene. Pronto, olha aqui. Então ela diz: a volte non è facile capire chi ha torto e chi ha ragione. Às vezes não é fácil entender. Olha aqui, chi ha torto. Quando qualcuno ha torto, significa que alguém tem culpa no cartório, no? Ho torto significa que eu é uma admissão de erro, não? Eu tenho culpa. Então, às vezes não é fácil entender. Quem tem culpa e quem tem razão. Chi ha torto e chi ha ragione. Lembrando que chi com i se trata de quem. E esse a é do avere, do ter. Então, chi ha torto, quem tem culpa, ao pé da letra, e chi ha ragione, quem tem razão. A volte, o que significa? Não, desculpa de ver. É isso aí, às vezes, olha aqui, a volte. Pontinha da língua ali atrás dos dentes para pronunciar esse L do volte, ó. Volte, ok? A volte bevi del veleno. Às vezes você toma veneno, o veneno. Como eu sei que tá falando de você, de tu, porque olha aqui, esse bevi do verbo bere termina com i. Então, quando termina com i, eu estou falando com o interlocutor, é como se eu dissesse: tu bevi del veleno, você toma o veneno. Ok? Então é: io bevo una Coca-Cola, tu bevi del veleno e lui beve acqua. E aí, a volte è un'impressione, às vezes é uma impressão. Muito parecido com o português, ó. Costantemente dare, aqui não te demonstra mais quanto te tiene. Constantemente dar, para quem não demonstra nunca para você, esse mai, não é mais, é nunca. Lembre-se, é um falso amigo, hein? Ó, mai significa nunca. Então, constantemente dar, a quem não demonstra, não te demonstra nunca quanto ci tiene. Esse ci tiene é uma daquelas expressões, né? Que você, se você botar ali no tradutor, talvez não dê certo. Esse tenerti significa dar valor a alguma coisa, quanto você aprecia alguma coisa, entendeu? Então, constantemente dar a quem não te demonstra nunca o valor que dá. Quanto gosta daquilo, quanto dá valor àquilo, ok? Vamos ouvir. Olha como ela diz: sull'amor proprio non c'è discussione, ma i fatti sono prove e non ci piove. Sobre o amor próprio não tem discussão, mas os fatos, plural, e fatti, os fatos são provas. Tudo no plural aqui, ó, ma i fatti sono prove, os fatos são provas. E non ci piove. Essa aqui também é uma expressão que você também não vai encontrar em lugar nenhum, mas é uma expressão muito usada aqui. Então, olha aqui, non ci piove, o que significa? Literalmente significa que não chove sobre isso. Esse é o sentido literal, ok? Mas o sentido
no sentido da expressão em si, no sentido figurado, significa que não há dúvida sobre isso, que não tem discussão sobre isso. Sem dúvida é assim. Então, olha, sobre amor próprio não tem discussão, mas os fatos são provas e essa é uma certeza, não há dúvidas. Quando se usa esse non ci piove, normalmente se usa assim, ó. Inclusive, eu fiz um reel, tá lá no Instagram, Itália com Ana Paula, dá uma procurada, falando exatamente sobre essa expressão, porque é difícil de encontrar aqui online. Olha só, por exemplo, o exemplo que eu usei lá no Reel foi La lingua il Brasile, in Brasile fa caldo, ou seja, eu uso uma afirmação, in Brasile fa caldo, é uma afirmação, no Brasil faz calor, aí que eu coloco aqui, in Brasile fa caldo, e su questo, que normalmente acompanha essa expressão, non ci piove, su questo, ou seja, sobre isso, non ci piove, ou seja, não tem dúvidas, não há dúvidas. Em Brasília fa caldo, e su questo non ci piove. Que não dá para negar, ninguém pode negar. Então, na música, olha, sobre amor próprio não tem discussão, mas os fatos são provas e ninguém pode negar. E isso ninguém pode negar. Esse é o sentido. Quiser algo mais detalhado, está lá no Reel. Então, olha aqui, agora é a sua vez de ler em voz alta. Sull'amor proprio non c'è discussione, ma i fatti sono prove e non ci piove. Tocca a te, a sua vez. Isso mesmo! Agora vamos à próxima parte. Vou copiar aqui na sua tela. Vamos ver aqui, assim você pode acompanhar. Aqui. Pronto, ó. Non posso fare sempre il primo passo. Não posso dar sempre o primeiro passo. Sempre eu que dou o primeiro passo. Então, como ela diz, não posso fare sempre il primo passo. Olha só, quando você vai falar sobre dar passos, você usa o verbo fare, que literalmente é fazer. Então, não posso fare il primo passo. Não posso fare sempre il primo passo. E venirti ancora incontro, outra expressão muito usada que não tem uma, não se trata de uma tradução literal. Olha aqui. Sabe o que significa andare incontro a qualcuno? A expressão é andare incontro. Andare incontro significa compreender aquela pessoa, ajudar aquela pessoa, ou neste caso, ceder, ser flexível de modo, né, que você ajude aquela pessoa. Então, por exemplo, você vai ao comune solicitar lá algum documento. E aí a empregada, a funcionária, não, a empregada del comune, te diz assim: questo non si può fare, isso daqui não dá para fazer, não pode ser feito. Ma per venirti incontro, ou seja, para te dar uma ajuda, para contribuir aí com você, ok? Per venirti incontro, ti chiamerò qualcuno che ci potrà aiutare. Então, para te ajudar, eu vou ligar para alguém que pode nos ajudar você. Então, isso é essa expressão andare incontro ou venire incontro a qualcuno. Então, aqui, ó, ela diz que ela não pode ser sempre ela a dar o primeiro passo e ceder. Neste caso, a gente pode usar como ceder, né? Ser ela sempre aquela que cede. No? Non posso fare sempre il primo passo e venirti ancora incontro. Che se ancora aqui no meio do venirti incontro? Ancora è di nuovo. Ancora significa ainda. Neste caso, di nuovo, non posso sedere di nuovo. Perché è come avere sede con il mare dentro. Perché è come ter sede. Lembra che io disse che avere significa ter? Então, è come ter sede
com o mar dentro de si. Ok? Então, io ho sede, tu hai sede. Venirti incontro è come avere sede con il mare dentro, com o mar dentro de si. Agora vamos à próxima. Ah, não, vamos ler, né? Então, olha aqui. Non posso fare sempre il primo passo, preste atenção aí nas pronúncias. Non posso fare sempre il primo passo e venirti ancora incontro, perché è come avere sede con il mare dentro. Adesso tocca a te, a sua vez. Isso aí, agora vamos à próxima parte. Ficou aqui, ela disse tu, né? Então agora vai começar no mi concedi mai, olha aqui. Aí ela repete. Então aqui, ó, tu non mi concedi mai uno sconto. È più facile che un sasso poi diventi piuma o fare il primo passo sulla luna. Aqui ela tá dizendo que ele não cede nunca. É, como ela diz isso? Ela diz que ele não, literalmente, não concede, não dá a ela nenhum desconto, ok? É, ou seja, não dá uma trégua. A gente usa também, né? Ai, dá um desconto aí, né? Ou dá uma trégua nesse sentido. Então, tu não me concedi mai uno sconto. Você não me concede nunca uma trégua. É più facile che un sasso poi diventi piuma. É mais fácil que uma pedra, um sasso, se torne piuma, que é pluma, pena. Okay? É mais fácil que o sasso, que a pedra se torne uma pena, que ele faça alguma coisa por ela. Ou é mais fácil, né? O fare il primo passo sulla luna. É mais fácil dar o primeiro passo sobre a lua, andar na lua, do que ele faça alguma coisa por ela. Meu Deus do céu. Daqui uma svegliata, não? Acorde aí, vai perder a amada. Allora, continuando. Pronto. È quasi un'equazione elementare, per quel che vale, è una questione di principio e non un fatto personale. Ok. È quasi un'equazione elementare per quel che vale. È quasi un'equazione elementare. Pelo que vale, é uma questão de princípio, é uma questão de princípio, e não um fato personale, e não um fato pessoal. Olha que essa estrofe aqui, se você estivesse lendo, talvez você entenderia muito, porque é muito parecida com o português. Mudam as pronúncias, então preste atenção aí nessas pronúncias, com relação às pronúncias, o italiano é muito mais fácil que o português, porque ele fala como escreve. Então, assim, a mesma sílaba não terá dois sons diferentes, como a gente tem no português, né? O é C, é S, às vezes tem o mesmo som, e assim vai. Em italiano, não. Então, olha aqui. E o italiano, eu digo que o italiano é facilitado, né? Por exemplo, a gente fala, em vez de falar quase, a gente muitas vezes, no português falado, a gente fala quase, né? No italiano já fala como se escreve. Então, olha aqui, quase com I. É assim no italiano. Então, como? Então ele fala, ó, é quasi un'equazione elementare, uma equação elementar per quel che vale. Quando tem o che o e, é sempre pronunciado o, então não é quel, mas quel, tá bom? Poderia ser quello, quella e por aí vai. Então, ó, per quel che vale, o CH tem esse som do que e o che o tem som do que, tá bom? Então é quel che vale. È una, olha aqui come è pronunciata, è una questione, non è una questione, è una questione. Io disse sempre pronunciato, vai ser sempre pronunciata, a non ser che a palavra seja uma palavra estrangeira, tá bom? Mas se for in italiano, vai ser sempre pronunciata. Então, ó, è una questione di principio, olha aqui, o principio se torna in italiano principio. Por quê? Porque o CI tem esse som de ti.
È una questione di principio e non un fatto personale e non un fatto pessoale. La prossima parte. Ed è evidente non ne vuoi parlare, però davanti a un bivio sono sempre due le strade dove scegliere di andare. Ed è evidente, non ne vuoi parlare, però davanti a un bivio sono sempre due le strade dove scegliere di andare. Ed è evidente, e è evidente. E se de aqui existe só porque depois tem um outro e. Então, no italiano, para não ficar assim uma cacofonia, né? E é evidente. E é evidente, né? E é evidente. Então ele fala, ed é evidente. Então eles inserem aí esse D naquele que seria um E normal se tivesse na frente de outras palavras que começam com outras ou com outras vogais ou com outras consoantes, tá bom? Pode acontecer também de você ver esse D antes de outras palavras que começam por vogais. Pode ser que sim, pode ser que não. Com relação, quando tem outro E, aí é obrigatório. Então, ó, ed è evidente, e é evidente. Non ne vuoi parlare, você não quer falar sobre isso. Però davanti a un bivio, porém, davanti a un bivio, antes de uma encruzilhada, olha só, bivio, não é bivio, bivio é encruzilhada. Sono sempre due le strade dove scegliere di andare. São sempre duas as estradas ou dois os caminhos, né, aos quais escolher ir, aos quais você escolhe ir, dove scegliere, escolher di andare, ir. Quer ler em voz alta? Então vamos lá, ó. Ed è evidente, non ne vuoi parlare, però davanti a un bivio sono sempre due le strade dove scegliere di andare. Tocca a te, eu dou um tempinho aí, vai. Isso mesmo. Se você puder, leia sempre em voz alta, tá bom? Quando dou esse tempinho aí. Gente, depois é toda repetição. Eu vou ler essa outra parte que é tudo repetido, tente entender, se lembrar. Agora ela diz, constantemente. Ah, não, eu vou tirar, ó. Então, vamos treinar aí só a sua compreensão, tá bom? Olha a continuação da música. Ela diz assim, ó. Costantemente dare a chi non ti dimostra mai quanto ci tiene. Lembra o che significa? Tenerci, quanto ci tiene. Quanto ci tieni a questa lezione? Ou seja, quanto você aprecia, quanto você dá valor a essa aula? Então, aqui, constantemente dar a quem não te demonstra nunca, quanto valor dá. Costantemente dare a chi non ti dimostra mai quanto ci tiene. Aí ela continua. Non posso fare sempre il primo passo a venirti ancora incontro. Lembra? A sedere di nuovo, a venirti ancora incontro, perché è come avere sete con il mare dentro. Tu non mi concedi mai uno sconto. Se nunca dà una tregua per me. È più facile che un sasso, che chi era sasso? Isso aí, pedra, è più facile che una pedra, è più facile che un sasso. Poi diventi piuma, depois si torni pluma. O è mais fácil, né? O è più facile, o fare il primo passo sulla luna, ou dar o primeiro passo sobre a lua. Depois ela termina dizendo: avere sete con il mare dentro, ter sede com o mar por dentro. È più facile che un sasso, poi diventi piuma. È isso aí, agora, opa, peraí. Eccoci. Ah, non sai che ho fatto? Oh, io volto qui. Oh! Allora, spero che você tenha gostado da aula. Procure ouvir essa música mais vezes. Procure assimilar aí o que você aprendeu nessa aula com a letra da música quando você estiver ouvindo. Quindi ascolta e riascolta questo brano e cerca di
capire, cerca di assimilare ciò che hai imparato in questa lezione quando, mentre ascolti questa canzone. E não se esqueça de se inscrever neste canal, deixe um like aqui, porque isso é muito importante para o canal, e deixe seu comentário, você gostou dessa música? Eu ouvi alguns fãs da Laura mesmo dizendo que não gostaram muito. Eu particularmente adorei a letra e também o ritmo. É uma música alegre e a letra eu achei bem interessante. Gostei, gostei da música. Para mim virou chiclete. Ouvi duas vezes e já ficou aqui. Me conte se você gostou dessa música também. E te vediamo prossimamente sempre qui su YouTube. Non ti dimenticare, iscriviti, raggiungiamo questi 100.000 iscritti in questo canale. Un bacione, ciao!